acho assim que também seria bom, apesar de ter uma casa de esporte, uma pracinha, uma piscina, né? Se desse favor, né? Se você vê algum irmão ou irmã que está jogando lixo no chão, o que você fala? This is the story of a group of children in Brazil who took a mess and made a garden.